Center Kart Race Team. Pensou em correr de kart? Faça igual o Bruno Fusaro. Então venha para um time que forma campeões. Na Center Kart Race Team já passaram pilotos como Cristiano da Mata, Bruno Juqueira, Rafa Matos e muitos outros. Venha ser um campeão. Venha para Center Kart Race Team. Ligue agora, 31 9624 5442. GP Mini Veículos, a pura emoção da sua melhor idade. Nitro, a sua oficina especializada em veículos antigos. Aqui na Nitro fazemos pinturas especiais e personalizadas. Ligue para Nitro e agende o horário do seu carro. Nitro, telefone 3475-4106. Contagem Motorpeças, há 10 anos no mercado com muita seriedade e compromisso com nossos clientes. Trabalhamos com as melhores marcas mundiais em autopeças. Despachamos para toda Minas Gerais. www.contagemmotorpeças.com.br 31-3328-8333. Cartódromo Internacional de Betim, circuito profissional com 1.100 metros para você sentir a emoção da velocidade com muita segurança. São 23 karts com motores de 13 cavalos para você alugar e curtir com seus amigos. Pista totalmente iluminada. Venha fazer a sua corrida, o evento da sua empresa ou seu campeonato. Agora funcionando também à noite, das 18 às 22 horas de quarta a domingo. Fácil acesso pela Via Expressa. Venha ser um campeão. Venha para o Cartódromo Internacional de Betim. Ligue 3511-2373 e faça a sua reserva. Locação e recuperação de equipamentos para solda e corte agora é com a LRS. A LRS leva até você máquinas MIGMAG, TIG, retificadores, inversores e plasma de corte de marcas conceituadas e a nova marca Soldag, excelência em qualidade e robustez. A LRS também recupera seus equipamentos utilizando-se de alta tecnologia e profissionais treinados nas fábricas. LRS, alugue o novo para você não alugar de novo. Ligue BH 3201 1112. O Rei da Suspensão tem serviço de suspensão e venda de peças para carros nacionais e importados. Alinhamento a laser, desempenho de eixos e longarinas, vendas de pneus novos para nacionais e importados, molas reforçadas para veículos a gás, amortecedores originais para nacionais e importados, amortecedores especiais para carros rebaixados. Despachamos para toda Minas Gerais. O melhor preço e a melhor condição de pagamento você só encontra no Dedé, o Rei da Suspensão. Telefone 31-3462-5792. Estamos de volta com a nossa Velocidade Sem Limite. E já voltamos com as imagens do Logan, em nome da Valence, o seu concessionário Renault em BH. Muito bem, test drive do novo Logan, oferecimento Valence, Renault é na Valence, a sua concessionária Renault em BH. Eu indico, pessoal, eu sou o cliente da Valence. Vai lá na Valence, que você vai gostar. Tem na Barão, Catalão, Cristiano Machado, telefone, pintou na tela para você. Bom, o novo Logan tá aí, frente diferente, farol, grade, acabamento para-choque, realmente ficou fantástico. E a mudança principal, né, ao meu ver, né, e também aos críticos, né, tem essa faixa cromada aí agora também na grade, ó. E segundo aos críticos, o acabamento interno continua 10, como sempre, né? Tá aí a nossa Valência, 3379-7700, você encontra o seu Renault. Obrigado mais uma vez ao Sérgio Costa, Ana Paula, a equipe toda de trabalho aí, essa equipe fantástica da Renault Valência. Bom, o interior não mudou, o painel mudou, né? Ficou mais bonito, mais sofisticado. A parte do você viu ali, né? Onde você vai levantar o vidro, ficou mais ergonômico. Não dá mais aí, tá vendo? Não existe mais aí no painel central. Agora no console de porta. Bacana, melhorou também. Fantástico. E a grande mudança, eu acho que foi na traseira, né? Tirou aquela traseira que era completamente reta. Tem um detalhe na lanterna, um detalhe também no porta-malas. Tá aí o motor para você poder acompanhar. Esse motor que é fantástico, de 1.6, que a gente testou, é 8 válvulas, tem 92 cavalos de potência a gasolina e tem um pouquinho mais álcool, né? 95 álcool. Tem um torque de 13 kg a gasolina e 14 kg a álcool. Onde encontrar o seu Renault na Valência, que é o seu concessionário Renault em BH. O peso do carro, 1.080 kg, tá bom? Esse que a gente testou. 1.6 a partir de 30 mil, 1.0 a partir de 28.600. Você chega lá, faz a negociação, põe seu carro a base de troca e negocia lá com a Valência, que é muito fácil você fazer isso, tá bom? Peso do carro, vou repetir, 1.080 kg. Consumo na cidade, a gasolina, 9,5 a
álcool na casa de 6,5. E na estrada, aí na faixa aí, mais ou menos de 12, 13 a gasolina e a álcool na casa de 10 km por litro. O carro tem um desempenho bom e como sempre, né? Faz muita curva, né? O Renault, e aí é fantástico. Estou agradecendo também a nossa assessoria de imprensa, o Thiago, toda a pessoal pela credibilidade. O teste de consumo é feito com abastecimento no posto Silva Lobo, né? E no nosso posto Vanotti, é um combustível de qualidade. Renault! Novo Logan, valeu, já fui! Maximus Games, videogames, acessórios, celulares, né, máquinas digitais e tudo em informática, inclusive o notebook que você está precisando aí. O melhor preço de BH você só encontra na Maximus Games, que está na tela para você. A Maximus Games tem 4 lojas em BH para melhor te servir. Né, uma equipe de vendas que é especializada para poder lhe garantir aí o melhor atendimento. Além disso, a Maximus Games aceita todos os cartões de crédito. Anotou aí? Maximus Games são 3 lojas no centro de BH e uma loja lá na Savassi. Anota o telefone, é o 31-3568-6493 ou o 31-3284-3824. Lá funciona domingo. Dá uma ligadinha para lá. Maximus Games. No próximo programa eu vou mostrar para você as imagens do Motor Day. Tudo isso você vai acompanhar aqui no nosso Velocidade Sem Limite e tem muito mais matérias para a gente poder mostrar para você aqui no nosso Velocidade Sem Limite. Combinado? Ô Celso, deixa eu ver se a patroa já... Ah, perfeito, perfeito. Achei ela lá. Ela estava lá na cozinha, mas já está sabendo que você está na sala, tomando aquela cerveja gelada, tranquilo. Ela vai trazendo aquele pratinho, né? Cuidado, que tem esposa que é traiçoeira, vem com o cabo vassoura escondido atrás e pum na sua cabeça. Ó, 15 dias você tem. Se a sua esposa é má, faça as pazes com ela. Não é bom ficar brigado com a mulher, amigo. É. Então depois você dorme na sala. Aí eu ficar como testemunha? Você é louco? Aí, aproveitar que eu tô aqui no Mega Space, eu já tô indo embora, ó. Já fui!